pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Buzzing all the bells out the box. I just hit a leak with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. She said the nigga soul. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul. And I can back that. And I really wanna know where you at, where I was at, back, where the stash at. Cruise the city in a bulletproof Cadillac. Cause I know these niggas out there where the bag at. Gotta move smarter, gotta move harder. Nigga try to give me 5 mile water. I lay his ass down on my. Ai, minha vida não tá nada fácil. Descobri que eu tenho irmão. Ai, meu pai agora é outro. E agora eu vou buscar meu RC7 que o mecânico mandou. Só bora. Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know. Yeah, it's too late for me, not too late for you to be great. You see, the pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you. Carro, meu parceiro. E aí, deu certo, tudo certinho pra trocar o chassi aí, meu parceiro? Já vi que deu certo, né? E o motor? O chassi eu acho que trocou já, né? É, eu troquei o chassi e coloquei o motor mais forte do mundo, entendeu? Que é o 2JZ. Com o turbo de 500 cilindrada. É, mano, eu também quero que você faça uma surpresinha aqui. Pera aí, deixa eu chegar aí. Cadê aqui? Show. Dizer ele aqui. Mas peraí. Show. Já mostrar chulapa debaixo desse capô. Pronto. Olha, mano. Eu tenho esse motorzão pra fora aqui, mas ele não empina, meu parceiro. Eu quero um carro que empina, entendeu? Você não vai tirar o supercharge, entendeu? Mas em compensação, você vai colocar um turbão nesse supercharge, entendeu? Então isso, falou. O dinheiro já tá na conta, beleza? Falou, vou testar o carro aí agora. Falou. Falou, rapazinho. Na moral, velho, acho que esse carro tá muito luxo, velho. Deixa eu só testar ele agora pra ali. Porque senão vai ser serviço perdido, né? Ele falou que era o turbo mais forte do mundo. Aí esse carro tá voando, né? Where do we go from? Where do we go from here? No one can save us from keeping clean. Meu parceiro, que carro é esse? Tá bom pra drift, tá bom pra correr, tá bom pra tudo, meu parceiro. Esse carro tá perfeito. Não tem carro melhor que esse, não tem. Se tem, eu não sei qual é esse carro. Na moral, tio. Deixa eu olhar a última vez ali, pronto. Na moral, velho, tá apaixonado por esse carro. Deixa eu só entrar ali agora na aula. Hoje é aula de educação física, tá ligado? Não pode faltar, né? Aula de educação física. Deixa eu só entrar ali agora. Será que meu irmão estuda nessa faculdade, velho? Aí, depois eu pergunto pra ele. Show. Partiu. Deixa eu dar uma retocada aqui no meu drive, né? Porque senão vai ficar preto, vai ficar igual ao do meu irmão. Eu vou ficar igual ao irmão gêmeo, tá ligado? Deixa eu só entrar aqui. Partiu pra casa agora. Cadê? Que zoada é essa, velho, de polícia? I can make a promise to get into your head. Hey, I just wanna see you on my. Boa tarde, senhor rapazinho. É, o que você tá fazendo com esse carro aqui?
Você sabe que esse carrinho é legal, né, na cidade, né? Não, seu PM, pode ver lá, pode revistar o carro inteiro. Eu prometo pro senhor, se ele tiver alguma coisa de errado, pode levar, vai lá ver. Beleza, rapazinho, vou revistar esse carro inteiro, hein? Beleza, pode revistar. É, rapazinho, eu não sei o que você fez nesse carro, que o chassi não é o mesmo número, o motor não é o mesmo, não é a mesma coisa. Então é isso, uma boa noite pra você aí. Igualmente, seu PM, falou? Na moral, velho, não sei o que tem hoje em dia. A Copa do S7 tá Yakuza, meu irmão. Não tô entendendo mais nada. Deixa eu ir lá no delegado falar isso. O PM ficou 30 minutos aqui, velho, nesse carro e ele não achou em nada. Deixa eu partir pra lá pra casa, velho. Pra casa não, né? Tem que encontrar um canto pra morar agora, porque eu morava lá com meu ex-pai, né? Meu pai que me adotou lá. Só que agora eu não moro mais com ele. Eu vou pra onde, meu parceiro? Não sei pra onde que eu vou, velho. Vou alugar alguma casa aí pra eu ficar com ela. Ou se não, vou apostar um racha de 1 milhão aí que tava tendo na cidade. É mesmo, vou apostar esse racha agora. Com essas 7, vou apostar, ganhar um pouco de grana aí, né? E não, velho, eu acho que eu vou pedir pra morar com meu irmão, com meu pai. Sei lá, eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Mas partiu pra lá agora. Só bora. Hoje o dia foi muito cheio pra mim. I shot it on the face, yeah, fully on me basic.